queridos, como é que estão desde a semana passada? Ouvi dizer que treinaram muito. Boa! Que bom! Fantástico! Já estou a ver que estou em pulgas para saber o que vamos fazer esta semana. E que tal aumentar a dificuldade do percurso dos ninjas? Gostaram? Yupi! O que acham? Fazer um percurso pela casa toda? Yay! Boa! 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 Vamos lá então saltar e rebolar! Papás, vamos precisar de música! Vamos ter que continuar a ter algumas precauções. Evitar piso escorregadio, arestas de móveis e material quebrável. Podemos aproveitar os exercícios propostos a semana passada e acrescentar uns exercícios novos. Vou-vos dar algumas ideias. Empurrar uma caixa cheia de brinquedos de um local para o outro. Sentado num skate ou numa toalha, ir de uma marca para outra. Atenção para não caírem para trás. Dentro de um saco das compras, fazer uma corrida de saltos. Com os braços esticados em cima, empurrar um balão com a ponta dos dedos e realizar um percurso ou fazeres o máximo de toques que conseguires. Deitado num tapete ou manta, rebolar de uma ponta do tapete até à outra. Andar em cima de um banco comprido com os braços esticados ao lado. Quando chegares ao fim do banco, saltas para o chão ou para o sofá, esticando os braços à frente, com as mãos abertas e os dedos afastados. Vamos dar largas à imaginação, com o teu percurso montado e a música a tocar. 3, 2, 1, podes começar! Para a semana, voltamos com mais aventuras. Um grande beijinho e adeus!